uma vez que eu assustei. E todos, meus queridos, bora lá. Fazer um vídeo chegando, depois eu faço outro vídeo pra vocês. Ver se pega alguma coisa, né? Vamos ver aí. Já pega um bichinho aqui. O negócio aqui é bruto. Bruto, mas não pega nada. Só de dar uma... Beleza? Galera, vou abrir o cavalo bonito aí, ó. Olha que sol bonito aí, ó. Tá abrindo o sol, tá vindo, ó. Olha lá, ó. Aquelas beiradas ali, se pega alguma coisa, né? Vai que cola. Vou dar uns traeirinhos com nada aí. Vamos ver o que vai dar. Barraca dos manos ali, ó. Comer. O pessoal gosta de ficar comendo ali, ó. Vem fim de semana, campo aí, fica comendo. Olha o cavalo. O sol saiu, né? Vamos ver. Às vezes. O sol sai assim, pega. Se eu pegar alguma coisa, eu posto o segundo vídeo aí, porque não tem como fazer esse negócio de um vídeo só aí, não, porque o celular é muito, muito velho. Então nós usamos esse aqui mesmo, por enquanto, até nós comprar outro aí, né? Até que Deus ajuda, né? Pega uns peixinhos aqui. Ó, o barulho tá fazendo, mexendo na água. Aí que cola. Os lugares ficam bons, hein? Tem uns tucunarezinhos, ó. O lugar é bom. Bater pra ver. Se colar, eu posso aí pra vocês aí, beleza? Valeu.